bom? No vídeo de hoje eu vim compartilhar com vocês como combinar looks usando sapato mullet. Looks básicos, chique, sofisticado, naquele estilo que eu amo. E também falar um pouquinho desse sapato, né? Que é um sucesso, assim, há quem ame, há quem odeie, há quem ache o estilo feio. Eu já recebi alguns comentários, meninas falando: ai, Camila, não consigo usar. Eu adoro ver em outra pessoa, em você, mas eu não consigo usar, eu não consegui me adaptar. E o sapato mullet, gente, ele é muito antigo. Na verdade, ele fez um sucesso em 1990. Por meio de 2017, ele voltou com tudo, sendo uma opção de sapato clássico, sofisticado, que combina, assim, com tudo. Eu particularmente uso mullet em todos os momentos. Quem me acompanha lá no Instagram já pode perceber que sempre quando eu compartilhava uma foto de look do dia, eu estava com um sapato mullet no pé. E assim, não tem essa que, ah, é de dia, é de noite, é um evento, é um momento mais relax, eu estou de mullet no pé, porque eu acho que ele é um sapato que combina com várias ocasiões, vários momentos, e mantém essa proposta. E até porque hoje já encontramos vários estilos. Então tem o mullet de bico fino, são os meus favoritos. Tem o mullet com bico redondo, tem o mullet de bico quadrado. E é muito versátil para poder combinar looks, como eu falei, em várias ocasiões. Eu vou deixar aqui passando algumas fotos de momento que eu estava usando meus mullet. Eu tenho, assim, uma pequena coleção, podemos dizer, sabe? Então, se você me acompanha lá no Instagram, você já viu, mas se não, me segue lá pra você poder conferir e veja as fotinhas que eu vou deixar passando aqui. Então, basicamente, no vídeo de hoje eu vim compartilhar com vocês algumas combinações de look pra você usar e se inspirar com o sapato mullet. Eu separei aqui 4 modelos que eu mais uso no momento, porque alguns eu doei e eu tinha esquecido. Eu fui ver hoje na minha sapateira e eu falei: gente, cadê aquele meu mullet que eu usei em tal situação com aquele look? E aí o Thiago me lembrou e falou assim: você doou, querida. E eu esqueci desse momento. Então, enfim, separei aqui os que eu mais estou usando. 3 são modelos de bico fino e outro é um modelo bico redondo. E a composição dos looks que eu vou fazer vai ser looks básicos, porém com uma pegada chique, uma pegada sofisticada, que eu amo. E aí vocês vão poder conferir um pouquinho como o mullet é um sapato versátil, que dá pra usar em vários momentos. Então, confere aí, começando por esse look que eu estou usando. O jeans é uma peça que super combina com o sapato mullet. E aí dá pra você adaptar com vários estilos diferentes. Por quê? É uma peça neutra. Então aqui eu tenho uma calça jeans, uma t-shirt preta básica e no pé mullet com estampa de cobra. Esse é o modelo mais novo na minha sapateira e, assim, eu sou simplesmente apaixonada. Deixa eu compartilhar com vocês, ó, que é esse modelo aqui. Ele tá novinho, ó. Nem deu tempo ainda de eu usar e abusar por conta da quarentena, mas olha como ele é um modelo muito lindo. Ele é da Via 1. Agora eu apostei no look total black com o mesmo mullet, que também combina super, o mullet branco. E o legal do look total black é que eu posso colocar um blazer, uma jaqueta e montar um outro visual com o mullet, que combina com tudo.
Agora eu venho com uma proposta mais de tom sobre tom, tons nude, que é esse tom que eu amo, né? Um tom rosé, assim, que dá esse ar mais meigo, mais romântico. E que, assim, eu particularmente amo uma calça de alfaiataria e ela super combina com mullet, como vocês puderam ver, né? Estou com esse meu mullet rosé de bico fino. Com esse look, acertou se você falou mullet. Agora, esse look é um look super clássico, onde eu escolhi peças de alfaiataria, quanto colete, quanto short, quanto tecido também da blusa, que dá um ar assim mais chique, mais sofisticado, que eu amo. E aí vocês vão ver que é possível eu utilizar todos os meus mullet com esse look. Sim, gente, eu acho que depois desse vídeo vocês vão sair correndo pra comprar um mullet. Eu tenho certeza. Confere aí. Combinações de look usando mullet, viram como não tem erro, você coloca no pé e está pronta. Eu particularmente sou fã, adoro todas essas combinações que eu compartilhei com vocês, eu ainda não usei. E como eu falei, eu tenho vários looks aonde eu já compus usando mullet. Então me segue lá no Instagram para você poder conferir. E também no Pinterest, que lá eu tenho pastas aonde eu coloco todos os meus looks. Então se você quer conferir, acessa lá, vou deixar o link aqui embaixo, tá bom? E é isso, me conta o que vocês acharam. Se gostou, deixa aquele like especial. E se você é nova aqui, seja super bem-vinda. Se inscreva aqui embaixo pra gente poder ficar coladinha, tá bom? E é isso, um beijo e até o próximo vídeo.